Olha, hoje é dia 26 de novembro, terça-feira, acabei de chegar aqui em Porto Rico e vou participar da primeira grande expedição que vai conectar Rosana, no estado de São Paulo, a nossa Foz do Iguaçu, no Paraná. São quase 400 quilômetros desse percurso. É a primeira grande expedição, mais de 100 jet skis. O pessoal vai sair amanhã 8 horas da manhã lá de Rosana e vai passar aqui 9h30, 10 horas da manhã aqui em Porto Rico, na praia da Santa Rosa. E vamos almoçar lá no Porto Camargo. E vamos dormir em Guaíra. E no outro dia continua essa grande expedição que vai chegar lá em Foz do Iguaçu, no Foz International Boat Show, o maior boat show de água doce do Brasil e um dos maiores do mundo. Acompanha aí!